Bem-vindo ao meu canal, galera do Clube de Terror. Hoje lhes trago aqui no Conde Nerd na Arena uma terrível batalha de monstros. No episódio desta semana, temos uma criatura das colinas traiçoeiras da Transilvânia, que foi retratado no filme expressionista alemão de 1922 Nosferatu, uma sinfonia de horror. Eu sempre achei engraçado neste filme e o quão dolorosamente óbvio é neste filme que coisas terríveis estão para acontecer com o personagem principal e ele apenas fica no castelo de qualquer forma. Quero dizer, você sempre pode supor que se você for à casa de alguém e se parecer com isso lá fora, você deve ir para casa. Especialmente se o cara está olhando para você assim. Permita-me apresentar o primeiro candidato desta semana, o Conde Orlouco Nosferatu, que já apareceu aqui no combate contra o Conde Drácula. Então já falei sua história nesse vídeo. Agora o seu oponente nas profundezas dos porões da Ópera de Paris se esconde nosso próximo combatente monstruoso. Nascido durante o massacre do Boulevard, ele foi um mestre autodidata das artes negras e ao mesmo tempo, foi exilado na Ilha do Diabo para os criminosos insanos, mas é claro que ele escapou. Permita-me apresentar talvez o homem mais feio da história do cinema. O fantasma da ópera depois de um acidente, Eric, um compositor, tem seu rosto desfigurado. Traumatizado, ele passa a viver se escondendo nos subsolos de Paris, assustando as pessoas. Ele conhece Christine, uma jovem cantora lírica, por quem se apaixona e sequestra. O desfecho se dá quando o noivo de Christine vai ao seu encontro, juntamente com a polícia, e ele morre no confronto. Monstros tomam seu lado, e lutam. Para decidir sobre um vencedor para esta briga explosiva, classifiquei os dois monstros em seus cérebros, resistência e habilidades. Inteligência realmente não parece ser um fator quando se trata de Nosferatu. Ele tem muitas necessidades, e sangue. É isso, ele só pensa nisso e ele geralmente não usa muito poder do cérebro para obtê-lo. Ele usa magia negra, ou seu incrível hipnotismo. E ele também é muito rico, que me lembra. Como diabos o Conde Orlouco é tão rico sendo tão feio? Ele está fazendo investimentos, ou algo, ou talvez ele tenha um grande banco de dinheiro guardado há séculos. Porque ele definitivamente não parece muito bom com pessoas. O fantasma da ópera, por outro lado, não parece ter nada além de cérebro. Ele está sempre observando, sempre calculando seu próximo movimento. Pronto para engolir seus inimigos, chamas ou pendúrios com um laço sempre que chegar a hora certa. E o mais legal é ele tem todas as suas armadilhas instaladas em seu piano. Sim, quero dizer, isso é bem ruim. Para cérebros, o Nosferatu leva desvantagem e o fantasma da ópera o supera na inteligência. Embora o Nosferatu pareça doentio, como você pode ver pelas fotos, ele tem força sub-humana. Isso é simplesmente super força, então ele leva grande vantagem no aspecto físico. Especialmente recarregado suas energias em um caixão. Então, o fantasma não é realmente um cara durão. Ele não bate em ninguém, exceto em mulheres. Eles e aquele bobo da corte realmente irritante que o irritou por algum motivo. Ele é basicamente um cara normal, só deformado e perturbado. Pontos para o Nosferatu. O Nosferatu tem algumas habilidades que farão sua cabeça girar, literalmente. Ele pode mover coisas, controlar pessoas de mente fraca com sua mente, também pode agarrar as pessoas com sua sombra e até mesmo ficar invisível, se transformar em morcego, embora ele não use isso no filme, e causar doenças à peste negra somente com sua chegada. Ele também pode deixar as pessoas completamente loucas. Eles em estar comendo moscas e aranhas, as habilidades do fantasma são fornecidas por meio de suas armadilhas. Uma é que ele pode basicamente amarrar você de qualquer lugar da ópera. Então ele tem barris explodindo, alçapões, afogamento, câmaras e salas de queima de algum tipo. Sua única desvantagem é que ele tem que lutar fisicamente, aí que ele pode ter problemas mesmo em seu próprio território. As habilidades de Nosferatu dão vantagem para escapar das armadilhas da ópera do fantasma. A única falha fatal do Nosferatu é que ele é muito distraído. Basta ele ver uma garota gostosa e ele esquece que não pode ficar no sol.
mas ele já mataria o fantasma da ópera estrangulado antes do pôr do sol. E essa batalha é no X1 sem interferência. O Nosferatu vence por ser um vampiro imortal, já o fantasma da ópera é um humano comum. Tem alguma ideia para um outro confronto? Deixe nos comentários e vou ver o que eu posso fazer. E lembre-se de se inscrever no canal.